Minha filha amada, saudável, responsável, inteligente, próspera e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Gratidão. Minha filha amada, saudável, responsável, inteligente, próspera e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Gratidão. Minha filha amada, saudável, responsável, inteligente, próspera e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Gratidão. Minha filha amada, saudável, responsável, inteligente, próspera e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Gratidão. Minha filha amada, saudável, responsável, inteligente, próspera e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Gratidão. Minha filha amada, saudável, responsável, inteligente, próspera e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Gratidão. Minha filha amada, saudável, responsável, inteligente, próspera e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Gratidão. Minha filha amada, saudável, responsável, inteligente, próspera e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Gratidão. Minha filha amada, saudável, responsável, inteligente, próspera e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Gratidão. Minha filha amada, saudável, responsável, inteligente, próspera e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Gratidão. Minha filha amada, saudável, responsável, inteligente, próspera e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Gratidão. Minha filha amada, saudável, responsável, inteligente, próspera e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Gratidão. Minha filha amada, saudável, responsável, inteligente, próspera e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Gratidão. Minha filha amada, saudável, responsável, inteligente, próspera e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Gratidão. Minha filha amada, saudável, responsável, inteligente, próspera e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Gratidão.
Minha filha, amada, saudável, responsável, inteligente, próspera e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Gratidão. Minha filha, amada, saudável, responsável, inteligente, próspera e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Gratidão. Minha filha, amada, saudável, responsável, inteligente, próspera e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Gratidão. Minha filha, amada, saudável, responsável, inteligente, próspera e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Gratidão. Minha filha, amada, saudável, responsável, inteligente, próspera e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Gratidão. Minha filha, amada, saudável, responsável, inteligente, próspera e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Gratidão. Minha filha, amada, saudável, responsável, inteligente, próspera e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Gratidão. Minha filha, amada, saudável, responsável, inteligente, próspera e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Gratidão. Minha filha, amada, saudável, responsável, inteligente, próspera e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Gratidão. Minha filha, amada, saudável, responsável, inteligente, próspera e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Gratidão. Minha filha, amada, saudável, responsável, inteligente, próspera e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Gratidão. Minha filha, amada, saudável, responsável, inteligente, próspera e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Gratidão. Minha filha, amada, saudável, responsável, inteligente, próspera e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Gratidão. Minha filha, amada, saudável, responsável, inteligente, próspera e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Gratidão. Minha filha, amada, saudável, responsável, inteligente, próspera e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Gratidão. Minha filha, amada, saudável, responsável, inteligente,
próspera e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Gratidão. Minha filha amada, saudável, responsável, inteligente, próspera e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Gratidão.